Hey baby, tudo bom? Eu sou a Pitu do blog roqueirovaidosa.com. E se você costuma gostar de vídeo de cabelo, não esqueça de inscrever-se aqui no canal, ó. Clica na notificação e mesmo assim corre lá no meu Instagram, @roqueirovaidosa, e me segue. Porque lá eu aviso quando sai vídeo novo, porque o YouTube não anda notificando pra todo mundo, né? Isso todo mundo já sabe. Então, pra você que acompanha ou que tá começando agora e quer acompanhar, corre lá no Instagram e fica sabendo de tudo. Eu recebi 2 potes de cabelos esse mês pra poder testar e dizer o que eu acho pra vocês. Eu fiquei muito curiosa de usar, eu queria muito estar falando sobre os dois, mas realmente eu não tive tempo, então eu tive que escolher um só. Eu recebi os seguintes, tá? Esse daqui, que é o cabelo manteiga, e esse daqui também, o isotônico. Ambos são da empresa Labella Liz. Eu já falei sobre essa empresa aqui no canal e eu gostei muito do último produto que eu testei deles. Então, vou deixar o vídeo aqui, ó, do lado, pra você. Se você ainda não assistiu, você clica, aguarda um pouquinho e assiste depois. O escolhido foi o cabelo manteiga, porque eu tô na correria, eu tô na loucura, né? Esse mês não tá dando tempo pra me falar nada, fazer nada. É, quem acompanha aí as redes sociais sabe. Então, eu escolhi isso daqui, que promete tá aí hidratando o seu cabelo em 5 minutos. Então, eu falei assim, não, quero testar esse produto pra ontem, tá? E aí eu venho usando ele desde ele chegou. Só que não deu tempo de falar, tá? Então tô vindo falar agora, não brinquem comigo. Mas o que que ele tem? Manteiga de karité, cacau e manga. Então é um produto que promete dar uma hidratação muito, muito boa. Pra abrir é muito fácil, tá? Um creme normal, você vai abrir aqui. E ele é super concentrado, ó, gente. Super concentrado. E o cheiro, gente, o cheiro desse produto é um dos cheiros mais maravilhosos que eu já senti, assim, em produto de cabelo até hoje. Eu realmente fiquei apaixonada por esse cheiro, foi um ponto muito forte. A primeira vez que eu abri, eu achei o cheiro meio que estranho. Mas depois, gente, parece que o cheiro fez assim, exalou, sabe? Parece que depois do primeiro uso, o cheiro realmente apareceu. E ele tem um perfume de... um perfume muito bom mesmo. Eu não sei te falar qual seria, porque eu não conheço o nome desses perfumes chique e tal, não conheço muito o nome desses perfumes, mas eles lembram isso, sabe? Aqueles perfumes de gente que tem bastante dinheiro, que gasta com perfume. E fica no cabelo, esse perfume fica no cabelo. O meu cabelo ainda tá com cheiro disso aqui e já tem 3 dias que eu fiz a última utilização. O passo a passo é bem simples. Você vai tomar seu banho normalmente e você vai tirar o excesso de água que fica no cabelo. O cabelo geralmente sai encharcado até ele ficar úmido. E aí você separa o cabelo. Eu, como tava com muita pressa, eu venho separando o cabelo em 2 partes e hidratando assim mesmo. O resultado tá sendo ótimo. Só fazer aquele movimentinho de massagem. 1 minutinho mais ou menos já tá bom. E aí você deixa o produto agindo por 5 minutos. Só isso. Deixa ele lá agindo. Dá tempo aí de você se depilar, dá tempo de você espremer uma espinha, dá tempo de você usar o esfoliante. E aí você retira o produto e tá pronto. Olha que maravilha. Muito bom, né? Então é muito, muito simples e muito fácil de estar fazendo. Uma coisa que eu quero dizer pra vocês é que realmente eu fiquei esse tempo só utilizando esse produto e ele deu conta do recado. A hidratação dele realmente é muito boa. O cheiro, como eu disse, dura muito. Então todo mundo fica te perguntando que cheiro é esse, que cheiro maravilhoso, que perfume é esse. Mas não é perfume nenhum, é o creme, entendeu? É muito, muito bom mesmo. Ele está super aprovado. Ele vale super a pena de comprar, porque é 1 quilo de creme. E, gente, ele é super profissional. O resultado realmente é um resultado profissional pro cabelo. Então vale a pena você gastar um dinheiro para comprar esse creme aqui. Porque não é aquele creme de qualquer qualidade não, tá? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do que eu falei. Se vocês quiserem saber um pouco mais sobre a empresa, eu vou deixar aqui embaixo o link do site No Chuveiro. Porque a intenção da Labella Liz é tá fazendo aí que você faça tudo no chuveiro. Que não precisa ficar saindo nem indo pra salão. Então eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. Não esqueça de dar o seu curtir aqui, ó. Curte. Comenta o que você achou desse vídeo. Um super beijo da Pitu. Até a próxima. Tchau.